a saúde mental de todo um povo depende da sua segurança alimentar. Poderá, igualmente, este workshop promover uma discussão contundente no âmbito dos esforços da Agenda Comum das Nações Unidas. Que todos y todas tengan alimentos suficientes en cantidad, en calidad, acceso físico y económico, en todo momento, todos los días de su vida. Eso es seguridad alimentar y nutricional. Eu sou Hugo Serpa, venho a representar o Gabinete Provincial da Agricultura na província da Huila. O primeiro dia de revisão e atualização da Ensan 2 está a correr bem. Achamos nós que vai trazer grandes resultados naquilo que é criar estratégias e planos futuros para a segurança alimentar e nutricional na nossa província. Essa atividade terá um grande impacto, principalmente para as nossas comunidades. Então, fica muito interessante ver o interesse que houve e a preocupação que houve para que haja o fomento da produção de alimentos de origem vegetal e de origem animal a nível das populações rurais. E a preocupação também que houve da integração dos que hoje chamamos de população vulneráveis, que amanhã gostaríamos que deixem de ser vulneráveis. Fiquei feliz de estar... facilmente aceita a abordagem de promoção da saúde da criança em base da estratégia dos 1000 dias. Também o que mais me impactou aqui é finalmente chegarmos em consenso, já a nível de decisão institucional de vários ministérios, de termos uma estratégia que é a segunda, mas de realmente termos um engajamento para constituir a Comissão Nacional de Segurança Alimentar e levar até os corredores da legislação em breve trecho.